Se você também não nasceu em berço de ouro e quer conquistar sua liberdade financeira ou alcançar algum outro objetivo financeiro, se liga nessas dicas. Estipule um objetivo, uma meta que seja relevante para você, pois é daí que você vai tirar a sua motivação. Monte um controle financeiro e defina uma meta de guardar pelo menos 20% da sua renda. Se conseguir mais, melhor ainda. Pense que vale a pena abrir mão de algumas coisas agora no presente para conseguir algo relevante no futuro. Comece a investir, independente do valor. Quem não administra pouco, não administra muito. Inicie pelo básico, como a renda fixa, em função da sua segurança e previsibilidade. E preste atenção, quem precisa trabalhar para pagar as contas não tem tempo para fazer gestão ativa de carteira e investir em renda variável. E você não é o Luiz Bárcio ou o Primo Rico que pode se dar o luxo de perder o dinheiro que juntou com tanto suor. Aprenda a andar primeiro numa moto de 125 cilindradas, para depois aprender a andar numa moto de 1000 cilindradas. Pois assim, se você cair, você terá uma proteção e não ficará traumatizado. Dedique-se ao seu trabalho e cresça na sua empresa. Solicite feedbacks e identifique os seus pontos de melhoria. Estude, pratique outros idiomas, desenvolva as novas competências, pois assim as chances de você ser promovido ou receber um aumento salarial serão bem maiores e assim você conseguirá juntar mais dinheiro e investir. Guarde na sua cabeça, não existe jeito fácil de ganhar dinheiro. Para você crescer, você precisa se dedicar e trabalhar bastante. Infelizmente, a gente que não tem o suporte financeiro por trás, temos que trabalhar bastante agora para comprar tempo e assim no futuro a gente fazer o que quiser, sem a pressão de ter que trabalhar para pagar as contas. E lembre-se, nunca é tarde para começar. Quanto antes, melhor, pois assim mais rápido você atingirá esse objetivo. E se precisar de alguma ajuda ou orientação, me mande uma mensagem. Eu terei um prazer enorme em te ajudar.